Levi. Vem ver o porco-espinho, Levi. Vem ver o porco-espinho. Espinho, vem ver. Ligeiro antes de ir embora. Bem de frente ao barraco aqui, ó. Aqui, Levi, ó. Porco-espinho ali, ó. Aí galera, tirar as pás para cobrir aqui o barraco. O Levisão tá aí. Né, Levi? Vamos legal aí.
Faz a vassoura, quebrar uma limpada aqui, ó. Pega nesse pau. Pega a visão. E só pra cá, claro. Uma coisa Que tem? Essa é melhor que nossa, açaí, né? Que é furado. Pau. É madeira aí, tá de pau de brecha aí. Não, tem não. Tem uma palmeira. Tem uma palmeira ali que ela anda. Depois eu mostro. Pega essa garrafa ali, Lu, pra mim. De água lá. Hã? Não, essa sacola lá. E vai ventar muito, tem que botar o areia lá pra baixo. Bota ali embaixo ali. Verão, vendo demais. Fazer o arroz. Nem lá comer açaí dele, hein? Não comer arroz. Fala pessoal, tudo bom com vocês aí? Espero que esteja tudo na santa paz com todos vocês, viu? Dando início aqui mais uma aventura aqui na selva amazônica. E hoje vocês já viram aí, tem uma cara nova no vídeo, né? Pietro Levi, o mais novo não, ele tá no meio ali, né? Tem outro mais novinho, que é o Lorenzo. E hoje ele veio fazer essa aventura com nós aqui. Tá animado aqui ele. Nós ia até pro lugar que nós ia pescar, mas aí ia ser muito longe. Aí resolvemos vir no lugar seco mesmo aqui. Tá fazendo essa aventura aqui hoje. Mas o lugarzinho aqui que a gente vai fazer o nosso acampamentozinho. O acampamento hoje vai ser um acampamento mesmo moda antiga, mesmo feito na palha do babaçu, do coco babaçu. Quem conhece o coco babaçu, ele tem em várias regiões, né? O coco. E aí vamos estar fazendo aqui, já fizemos na verdade. Só coloquemos umas palhas, né? Proteger o lugar que a gente vai armar as redes aí, as 3 redes. Já tô aqui com arrozinho, fazer um arrozinho aqui. Fritar uma mistura aí. E vamos dar uma olhada aqui nessa mata aqui, mas eu tava cortando as palhas ali agora e vi bastante vareda de bicho. Provavelmente é tatu as varedas, né? Que eu consegui identificar ali. Umas varedinhas que tá até bem pisada. E o Filipão tá dando um grau ali, tirando as folhas ali. Vai ficar nossa passagem por baixo desse pau aqui. E o arrozinho já tá... A água tá fervendo aqui pra gente tá fazendo, né? E o Levizão tá aqui. O meu Pietro Levi, eu só tenho 6 anos. Hoje eu tô na aventura. Se vier um bicho aqui, eu vou filmar pra vocês. Galera, eu vou estar na aventura aqui com vocês até no final. Hoje eu tava a fim de dar uma pescada, só que o garapé lá tava seco.
É, galera, o Levizão aí, Levizão já se apresentou aí. Ele tava doido para dar uma pescada, mas o local que a gente pesca aqui, o Garapé, tá bastante seco e os peixes já era. Acabou tudo. Lá as lontras comeu tudo os peixes. Mas a gente vai ficar aqui, região seca mesmo, sem garapé. Mas a mata aqui tá bastante movimentada aqui. Já vi umas varedas de bicho ali. E vamos ficar por aqui até amanhã aí, se Deus quiser. Nosso barraquinho hoje ali é de paia ali, ó. Só umas paiazinhas mesmo, uma rede embaixo ali. O Filipão já tá dando um grau aí, limpando aí pra nós. A água aqui do arroz tá fervendo, já colocar arroz. Que já estamos com fome aí. E o Levi tá arrumando aí a bainha dele aí, ó. É, Levi? Se tivesse um garapé aqui, até pegar um peixão, hein, Levi? Ia? Uhum. Ia mesmo? Mas, moço, na próxima vai dar certo, né? De pescar, né? Garapé secou? Hã? Garapé secou? Secou. Pois é, na próxima a gente vai torar uma varazinha pra tu, né? Tu tá pegando o peixezinho lá pra nós. Tu que vai pegar o peixe pra nós. Não é não, Levi? Tá com medo? Não. Tá não? O meu filho é corajoso mesmo, né? É, rapaz. Parece que tem coragem mais do que o Felipe. Quero ver se tu que tampar com a onça aí. Bora ver qual é a... É, Levi? Se te vir uma onça, tá mais papai, né? Daqui a pouco eu vou armar a tua rede. Armar a rede aí. Olha aí, galera, essa aqui é uma castanheira aqui, ó. Essa árvore aqui, ó. É uma castanheira. Ó. Castanha do Pará, conhecida aí pra quem não conhece, ó. Uma árvore super grande, ela. Essa aqui ainda é pequena ainda. Essa aqui ela é uma fininha. Mas é a raiz dela ali, ó. Castanha do Pará. É conhecida castanha, outros chamam castanha do Brasil, né? Olha aí o perigo. Escorpião. Você é pequenininho, acho que é filhote ainda. É, galera, já peitozinho de frango aí. Tá no jeito. Aí é paraense legítimo, menino, que só come açaí esse daí. Esse daí, galera, não come outra coisa. Ele não come arroz, não come nada. É o paraense legítimo, que só come açaí. Não é, Levi? Uhum. Todo dia tem que ter açaí pra ele. Se tiver um choro. É.
Televisão só não saiu. Beleza? E aí, pessoal, achei aqui perto do acampamento uma flor, uma árvore que ela dava flor, que se chama mata-matá. Outro lugar chama toari. E vai pra lá, Levi, é? Onde o Lipe, é? Aí, Levisão vai andando aqui. Estamos fazendo uma espécie de varridazinha aqui beirando no acampamento. Tem aquele pau lá atrás, lá, ó. Vocês estão vendo lá, ó. Aquele pau ali, ó. Mais ou menos. Chama aquele, acho que é aquele lá, ó. É a flor. Tem uma vareda, acho que é de um tatu, passa de baixo. Bem mexida, viu? E aí eu vou fazer aqui essa varrida porque no acampamento anterior passou muito bicho próximo, a gente ficava tentando a sorte deles encostar, né? A gente tá fazendo a filmagem. Hoje a gente fazer diferente, fazer a varridazinha. Na hora que pisar, se for próximo, se der da gente filmar ele, aí a gente vai estar fazendo essa varridazinha agora. E então por ali, o Felipe tá cortejando um bocado pra cá, aí o Felipe tá limpando por ali, mas eu levei. E eu vou seguir pra cá, ó. Sentido o pé de toari ali. E é uma flor onde tem paca, é uma flor que fica bastante boa de paca, a paca gosta. Onde tem, onde não tem, tatu também ele anda, ele busca aqueles os insetos, né, que fica. Então eu vou estar finalizando aqui agora a varridinha aqui. Até chegar lá, vou chegar lá no pé de flor lá, vou estar mostrando pra vocês.
Olha galera, aqui é uma vareda aqui, ó. Ela passa aqui assim. Ó. Ixi, aí. Provavelmente é uma vareda do tatu. Essa amarelinha amarelinha aqui é da flor. A árvore é aquela ali, ó. Tá começando agora. Ó, tem bastante uma flor aqui, ó. Parecido um pouco com a sapucaia, mas não é a sapucaia. Ei, onde o João vai fazer fogo? Onde eu vou fazer o fogo? Bem onde você tá aí, em pé aí. Bem aí mesmo. Para esquentar nós lá na rede lá, ó. Lá dentro. Já quer fazer o fogo, é? Quer fazer o fogo? Já? Não, deixa eu fazer o fogo mais tarde. Se tiver mais escuro. Aí galera, o barraquinho aqui que nós fizemos de paia. E ó, a varredinha lá. Termina lá na árvore lá. Aí desce um pouco pra cá, pra esse lado. Ó. Desce aí pra baixo. Agora a folha tá seca, ó. Não tá, Felipe? Tá demais. Dá que escuta pisar de longe assim. Hã? Dá pra escutar o bicho pisando de longe. Dá mais uma limpada pra esse lado aqui, ó. Ó. Esperando as coisas nossas aí. Vou mandar um abraço aqui pro Juan Borges, o Adailton de Itaituba, Lucas de Família. Queria mandar um abraço aqui pro Vanderlei de Vitória, Keito Souza de Maracaju. Vou dar um abraço aqui pra Stephanie Nicole, Dalva de Anapu, Jeane e Lucas. Deixar um abraço aqui para os nossos inscritos. Mandar um abraço aqui para minha mãe e meu irmão Lorenzo. Pega, fazer um cafezinho agora ali. Fazer um café, né, galera? É, galera, tá chegando no finalzinho de tarde já. Bastante vento, ó. Uma hora dessa ventando, já é agora 4h43. Mas aqui já tá ficando escurecendo porque é uma parte meio abaixo, né, da mata. Bastante vento ainda, ó. O vento que seca tudo aí, ó. O vento desse aí seca tudo mesmo. E aí, Levisão? Volta você, quando a bainha aí. Deixa as abelhas quietas aí. Senão vai te esporar aí.
Agora um homem me escorou bem, não? Foi? Meu filho Doeu. Ó o macaco. Jacu lá. Jacu? Olha lá. Esquentar a janta aqui pra nós jantar, moçada, ó. Bota aqui dentro, tá? Mesmo? Bota lá sacola. No pneu, ó. Não tá queimando. Rapaziada, já jantemos. O Levisão aparentemente já tá pedindo rede, já quer deitar. Qualquer coisa o Felipe vai ficar aí deitado, mais ele aí na rede aí. Enquanto eu dou umas voltinhas aí aqui no beira no nosso barracão. Agora já é, falta 5 minutos para as 7 ainda. Mas aqui tá pior do que o inverno, ó. Muita carapanã. A muriçoca deu demais mesmo, ó. Nunca tinha nem visto um lugar para ter tanta carapanã igual aqui. Deu muito. Tá praticamente já escuro, mas a lua tá nova, tá fina ali, tá alta. Alta, eu digo assim, ela vai, acho que se pôs lá para as 9h30 mais ou menos. E a gente vai ficar por aqui esperando a movimentação aí das bicharadas aí.
Esse é porco-espinho, galera, ó. Chamado de porco-espinho aí, ó. Fazendo zoada aí faz hora. Tatu acabou de passar aqui também. Consegui filmar ele, tatuzinho. Vem ver o porco-espinho, Levi. Vem ver o porco-espinho. Vem ver o porco-espinho. Espinho, vem ver. Ligeiro antes de ir embora. Levi quer ver o porco-espinho. Bem de frente ao barraco aqui, ó. Aqui, Levi, ó. Porco-espinho ali, ó. Tu nunca tinha visto. Primeira vez que eu tô vendo isso. Tá vendo, Levi? É igual um porco o nariz, ó, velho. É. Oh, gente. Tem o nariz igual de porco mesmo. Vai vir devagarzinho nele, cara. Naquela hora lá. Tá, tu passou bem aí. Uhum, eu vi. Tchau. Parece mais uma foca o rabo. Uma foca? O rabo. O rabo pior que parece mesmo. Que enrolado ali o rabo dela. Uhum. Tchau. Tá bom, bora ter outro tatu pisando ali. Bora pro acampamento. Bora voltar que os bichos estão andando. Ó, galera, já dá 11 horas. Eu tô aqui bem debaixo daquele pé de flor que eu mostrei durante o dia pra vocês. Tem bicho pisando ainda aí, ó. Tatu pisando. Tatu quase sai lá dentro do nosso barraco, né, agora. E tem vários tatu pisando aí só, que é por longe, né? Agora mesmo estão pisando pra cá assim, ó. A folha tá muito seca e aí os bichos a gente escuta, ainda mais o tatu, escuta de longe. Vou tá acendendo fogo agora e dormir. O menino já tá dormindo já. Felipe mais o Levi tá dormindo. E eu também já vou cuidar e deitar. Acendi o fogo aqui agora já é mais de 11 horas. Agora eu vou deitar. Só deixar o fogo aqui apegar bem apegado mesmo. E ainda tem bicho pisando ainda aí, ó. Tatu pisando ainda aí por longe aí, a gente escuta. A folha tá muito seca. Escuta longe. Talvez agora com esse fogo aceso eles não encostem aqui mais. Fogozão aqui, a madeira seca que pega rapidinho. E agora eu vou deitar, descansar um pouco aí. Até amanhã de manhã aí, se Deus quiser. Galera, eu vou dormir agora. Descer aqui da nossa cabana. Tem uns morcegos ali entrando ali. Você jura que é um bichão grande. Filipão dormindo. Levi também. Dando uma hora, galera. Fogozão lá. Dá arrumada no fogo.
Tá pisando um bicho pra cá. Tá tu, vem pisando aí. Olha, vem pisando. Vou desligar aqui o flash e ver se ele encosta. Eu acho que foi por causa do fogo lá, o fogo tá clareando tudo. E ele se espantou aí. Mas eu ia filmar ele. Olha, pertinho aqui do acampamento aqui. A hora que ele tava pisando aí. Daqui assim, ó. Agora eu vou dormir de novo. Bom dia, galera. O dia tá amanhecendo, 6 horas agora. Levizão já tá acordando, né, Levi? Felipe já vai levantar também, ele já tá acordando. Passarinho tá começando a cantar. Cigarrazona cantando ali longe. Fogão parece que apagou. Vamos que vamos. Os macacão, o Levi andando aí já, ó. Tá escutando? Uhum. Ó, começando a andar. Essa aí é a minha? Ah, não. A minha tem um rachadinho. Tá menor. Do qual eu gosto mesmo na minha. A minha tem isso aqui, ó. Tá menor.
Isso aí, galera, estamos chegando ao final de mais uma aventura, né? Graças a Deus deu tudo certo. Levisão aqui se saiu muito bem aí. Papagaio aí, ó. Papagaio dando um show aí. Os capelão aí também próximo cantando, né? E aí, Levi, gostou? Gostou mesmo da aventura? Mais uma aventura aí, show de bola. Bastante movimentado o nosso acampamento, né? Teve porco-espinho, teve tatu aí. Tatu foi o que mais teve aqui. Pisou bastante tatu aí. Tu, Levi, quer falar alguma coisa? Gostou de ver o porco-espinho? Tu nunca tinha visto não o porco-espinho? Não? Só na televisão. Hã? Na televisão. Então o Levi nunca tinha visto bicho assim e antes ele conseguiu ver. Ficou muito alegre quando viu, não é, Levi? Tu viu o porco-espinho atrapado, né? Bonito, é? Diferente. É, e aí. Um abraço aí pra cada um de nossos inscritos aí, cada um de vocês aí, que Deus abençoe cada um grandemente aí em suas vidas. Deus possa estar realizando todas as seus sonhos aí. E tamo junto, galera, e até a próxima aventura aí, se Deus quiser. Se inscreva e deixa o seu like e tamo junto.